Boa tarde. Eles foram os primeiros habitantes do Brasil e ainda habitam a costa onde os colonizadores desembarcaram em 1500. Hoje celebram o Dia do Índio. Nossa viagem pela Terra do Descobrimento começa na mais antiga aldeia Pataxó, aos pés do Monte Pascoal, no extremo sul do estado. Frente para o mar, reproduzindo os sons da mata, até parece que o tempo parou mais de 500 anos atrás. Depois de quase 2 horas de viagem em estrada de terra, contornando o Monte Pascoal, uma travessia de canoa pelo rio Corumbau e chegamos à Barra Velha, a mais antiga das aldeias Pataxós. São 8.600 hectares de terras, incluindo uma faixa litorânea de 12 quilômetros. E é nesta costa, onde a tripulação de Cabral desembarcou em 1500, que eles se reúnem para celebrar o Dia do Índio. Vestida e pintada para um tradicional ritual festivo, a tribo comemora a sobrevivência do povo Pataxó. Então, todas as outras aldeias do povo Pataxó surgiram daqui, né? Nós somos 29 aldeias do povo Pataxó hoje, mas todos são filhos dessa aldeia, que é a aldeia mãe de Barra Velha. Tururim, hoje com 87 anos, é um dos poucos índios ainda vivos que brigaram pelo reconhecimento do território de Barra Velha na década de 70. Ele era o cacique da aldeia na época. Então, um dia eu falei com os caciques, né? Que moram nas áreas indígenas. Igual meus irmãos, vocês vieram contentes e foram contentes. Eu quero que vocês vão cuidar da terra, plantar novamente a terra. Porque vem tempo de nossos quitoques. Não conhece uma caça, não está conhecendo mais, não sabe o que é caça mais, né? Eu gasto pão, fui criado comendo anta, porco do mato, tudo quanto era caça, né? Aqui vivem 3 mil indígenas, de acordo com a liderança da tribo, famílias como a da Índia Cupuna, nome de uma árvore típica da Mata Atlântica. Elas tiram o sustento da pesca, do turismo e também do artesanato. Essa aqui é pintada com a cupuna, a casca da madeira, que chama cupuna, que é meu nome. E essa daqui é a olho de pombo, que é o tento, chama tento, é essa vermelhinha aqui. Ela já é dessa cor? É, ela já é dessa cor, não é pintada não, é natural. O jeito que a gente aprendeu, nasceu, nossos velhos criou nós, é desse jeito que nós estamos vivendo mais das sementes. O resgate dos costumes é outro desafio dos povos indígenas da região. O Pachorran, que reúne todo o código cultural e a língua falada pela etnia Pataxó, ficou quase esquecido durante um longo período. Hoje é ensinado aos mais jovens e praticado nos rituais. O Pachorran hoje também é um resultado de um trabalho de pesquisa, né, de todos os povos Pataxó. Aquelas palavras que estavam adormecidas, que o nosso mais velho falava, mas tinha receio de falar. E no caso, tinham muitas palavras que eles sabiam falar, mas não poderiam mais falar também mais. Então, no caso, a gente sentiu a necessidade de buscar isso novamente, né? De reacordar novamente, que na verdade ela não foi extinta. No caso, ela estava adormecida. Tradições herdadas dos primeiros habitantes do Brasil. Elementos do passado de um povo que ainda está construindo sua história. No censo realizado em 2010, 817 mil pessoas se declararam indígenas em todo o país. Quase 20 mil delas vivem aqui na Bahia. Amanhã, na segunda reportagem da série Caminhos do Descobrimento, você vai com a gente até o lugar em que teria ocorrido o primeiro contato entre os colonizadores e os índios que habitavam a região em 1500.